Oi galera, eu tô no meu canal. Hoje eu vou gravar um vídeo fazendo slime. Deixa o seu like e vamos lá. Primeiro você coloca a cola. Agora você põe só 2 gotinhas de ativador. 1 e 2. Eu tô mexendo, galera. Tá gostando? Tá muito legal fazer slime. Vamos continuar mexendo. Põe mais um pouquinho de ativador. Tá cheiroso. Mexe bastante. Galera, eu mexi bastante, tá quase pronto. Eu vou pôr na mesa para mexer mais. Tá quase virando, galera, ó. Olha, parece slime azul, mas a gente vai fazer uma slime roxa. Universo, galera. Agora a gente vai pôr talco para ficar bem cheirosa. Agora eu vou pôr um pouco de glitter. Espero que vocês tenham gostado. Beijo e tchau.